alguma coisa. Viu, rapaz? Ele tá bem. Achei melhor sumir quando os filhos idiotas do Thor chegaram. Se concentra no seu trabalho e para com essa merda. Agora você vai saber. É sério. Saiu vivo. Talvez. Nosso time não bate bem há anos. Vai acreditar. A gente também vai. Fala. Se concentra. E me ajuda a encontrar ele. Não podemos decepcionar o papai. Não podemos decepcionar o papai mesmo. Continue procurando. Então, o que os traz aqui, amigos? Mestre Atreus, como posso servir? Onde paramos? Não precisam se apressar por minha causa. Bom, pode dar mais uma olhada e vamos fazer alguma coisa. Ei, Sindri, pode dar uma olhada nisso? Sinceramente, tô meio sem ter o que fazer aqui. Viajantes. Ah, que nojentos. Fedorentos. Cobertos por zilhões de bichinhos, mas... Que bela armadura. Eu vou tentar fazer uma coisa menos insalubre. Tá bom? Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável. Tô me sentindo criativo hoje.
Bom, não precisa comprar por minha causa. Esses homens, o que sabe sobre eles? Primeiro, não são homens, são deuses. Bom, semideuses, enfim. Vejamos, Thor é o pai deles. Mães diferentes, uma história sórdida. Baldur é o tio, Odin é o vovozinho. Ah, eles têm uma irmã também. Armas, como eles lutam? Ah, claro. O Magni é forte, muito forte. Tem uma espada enorme, reforçada por trovões. E o Moldi... Oh, eu prefiro lamber um rato do que apertar a mão daquele ceboso. A sua massa e escudo são uma imitação barata do meu trabalho elegante no martelo do pai. É melhor ficar longe. Mas nem adianta falar isso pra você. Bicho, dá pra pegar um pedaço do cinzel e sair antes que alguém perceba. Garoto. Renda-se. O pai de todos exige. Não. Ótimo. A luta é minha, garoto. Vá! Onde pensa que vai? Ah, não, Magni. O molequinho tem um arco. O que a gente faz? Não me diga o que fazer! Quem lembra a última vez que fizemos um desafio? Odin quer. Não sei. Vem cá. Chega de segurar a mão do mamãe. Cala a boca! Não me chama assim! Não acredito que você volta. Os filhos mal conseguem. Mantém calar a boca! Acalme-se, garoto. Acho que eles precisam de...
foco! Magni, seu imbecil! Se quiserem. Cabeça! Desculpa, me intrometi, né? Essa é minha parte preferida. Essa ali é minha parte preferida. Em cima, seus bichos. Vamos, garoto, mantenha o foco! Garoto! A tosse, o sangue. Ele tá doente e precisa da Freya. Não! Devagar. Vou ficar bem.
Pronto, rapaz. Eu tô bem, viu? É melhor ficar de olho nele. É isso. Vai servir. Com isso dá pra fazer a runa de viagem a Jotunheim. Vai chegar aonde precisa. Aliás, as portas seladas com magia que nós vimos podem ser destrancadas, que nem aquela ali. Pode sair por aquela porta agora que pegou o cinzel. Você matou o Magni. Matou mesmo. Ele era um deus, mas você matou ele. Um Aesir menor, mas sim. E o pai dele é Thor. Não é menor. Esse é dos grandes. Não vai aceitar isso bem, Asgard. Eu nos defendi. Só isso. Não temos ser julgado. Julgado não, mas a vingança é bem provável. Desde quando você pode matar um deus? Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável. Thank you.
Espera, a gente já passou por aqui, mas por onde voltar? Ah, pois então, aos negócios. Deixa pra lá então. Acho que o menino não está bem. Eu estou bem. Não precisam se preocupar. Então, acompanhe. Sim, senhor. Perceber. O Magni não voltou à vida. Isso é interessante. Dizem que os Aesir encontram seu próprio caminho a Valhalla. Sem Valquírias, sem passar pelos portões de Helheim. Pode ser importante. Ah!
Olha, voltamos pra perto da cabeça do gigante. Que? Que lugar é esse? Pescadores traziam o pescado do dia a esse porto e usavam aquele dispositivo para mandar parte dele direto para a cozinha do Yao. O restante era separado e vendido. Tem uma saída embaixo do dedão. Vamos atravessar. Tem uma abertura. Eu consigo. Tem um caminho para a saída, do outro lado. Acho que deu certo. A palma da mão, de novo. Falta pouco.
Estamos perdidos? Não. Tudo que a gente fez, escalar um gigante morto, cair com um martelo gigante, enfrentar deuses malvados, o que acha que a mamãe diria? Que você evoluiu muito. Obrigado. Tem alguma coisa ali. E agora? Talvez seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Aonde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de outro raio e esculpir no portal do pico. Isso libera a viagem ao reino dos gigantes. Você não sabe? Infelizmente não. Mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Mas o Tyr não morreu? Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo, submersas no lago, até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena desperdiçar o barco. Veremos, garoto. Mimir, tinha um santuário sobre uma giganta, com vários livros e visões. Ah, essa seria a Grua, guardiã do conhecimento. Ela foi uma feiticeira talentosa que reuniu cada tomo de sabedoria arcana que encontrou nos reinos. Tudo para aumentar seus poderes proféticos e encontrar seu marido perdido, Arvandir. Mas não foi seu marido que apareceu nas visões. Foi Grua. Vendo mais longe do que qualquer um que viu antes ou depois, que testemunhou o Ragnarok, o fim e o começo. Quando Odin ficou sabendo de sua profecia suprema, planejou uma forma de tomar o conhecimento dela. Groa conhecia Odin, que costumava contratar seus serviços. Ela o recebeu em sua biblioteca como um amigo. Mas ela não sabia que o próprio Odin estava por trás do sumiço do seu marido, usando seus encantamentos para omitir a morte dele pelas mãos de Thor. Sorrindo, o invejoso Odin a segurou pelo pescoço e roubou sua biblioteca e sua vida com as próprias mãos. Sempre soube que Odin era mau, mas isso é tão... impiedoso, bárbaro, desalmado. Esse é Odin. Aliás, eu acho melhor ficarmos em silêncio por um momento e refletir sobre como Odin pode ser cruel. Ah, o cofre de Tyr fica atrás da tranca mágica. A gente vai entrar no cofre de Tyr. Outro daqueles. É Tyr! Mas falta o painel do meio. Espera, pensei que Tyr fosse um deus, não um gigante. Sim, mas ele era amado por todos, incluindo os gigantes. Além de mim, ele foi o único abençoado com a visão especial deles. Ei, será que os gigantes fizeram um tríptico sobre mim também? Vá em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero repetir alguma coisa.
Vá em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa. Atreus. Vamos. Você já fala. Não é tão difícil aprender a ler. Eu sei ler, garoto. Mas não essa língua. Já é meio caminho andado. Certo. As runas representam muitas coisas diferentes. Podem ser deuses, animais... Espere. Ou então... Ah, foi rápido demais? Desculpe. Não é isso. Está sentindo o cheiro. Tô sim. Cheiro de... chuva? Você estragou tudo! Eu mereço aquele martelo! Mas agora, vão achar que só consegui porque o Magni se foi. Você é uma piada! Mas se eu te matar, ninguém vai rir de mim. Não! Truma! Você é burro. Isso é coisa do seu pai. Ou você puxou a sua mãe? Ela é feia e burra. Cala a boca! Você não sabe nada da minha mãe. Ah, é mesmo? Mas eu vou saber muito sobre você. Você vai ser o meu novo irmão. Depois que eu matar o seu pai! Para! Ups, eu acho que quebrou. Para trás! Isso não acabou! Cara, o garoto! Atreus. Você tem que levá-lo até Freia rápido, não tem outro jeito. Pegue o barco. A casa de Freya não é longe. Odin tá de olho em você, meu chapa. Ainda mais agora que você matou a família dele. Ele não consegue ver a floresta de Freya. É a nossa melhor opção e se tem alguém que pode curá-lo, é ela. O que está acontecendo com ele? Já vi isso em mortais. Algum conflito na mente se expressa como uma enfermidade física. Nunca em um deus. Mas um deus que se achava mortal? Que situação complicada. Já estamos chegando.
chamou a serpente? A febre aumentou. Ele está tremendo. É grave. É melhor se apressar.